Oi, gente, muito bom dia. Chega mais para você que está nos acompanhando hoje, quinta-feira. Este é o Minuto Bom Dia. A partir de agora, a gente está ao vivo aqui na TV Bom Dia e você é o nosso convidado a nos acompanhar aqui e deixar o seu recado participando da nossa transmissão. Compartilhe, e comente conosco. Agora, 10 horas e 31 minutos, vamos ao site do Jornal Bom Dia, porque, olha, com a redução nas vendas, principalmente para os Estados Unidos e Argentina. A gente teve também a redução nas exportações, né, das indústrias gaúchas que caíram 22,3% no primeiro semestre, destaque no site do Bom Dia. E também eleições 2020, ele se encaminha para duas candidaturas à prefeitura. Vamos agora saber quais são os destaques para o jornal Impresso e Digital nesta quinta-feira. Está na capa um projeto que abrange aí nacionalmente né, produtores rurais e produtores de leite do Alto Uruguai, vão receber suporte então, por meio do Programa Nacional de Assistência Técnica, que fazem também visita a estas pessoas no campo. Na coluna do Rodrigo Finardi, ele vai estar falando que Erechim caminha para duas candidaturas à Prefeitura. Ele traz algumas figuras aí públicas aqui do nosso município, na página 3, pagamento parcelado do IPTU inicia no próximo dia 15 e também com a redução nas vendas, as exportações gaúchas caíram 22,3% no primeiro semestre. Página 4, coluna de opinião e na 5, um projeto Testa Erechim, será aplicado nesta semana. Inclusive, tem reportagem na página da TV Bom Dia. Na página 7, produtores de leite do Alto Uruguai recebem suporte por meio de programa. E também na 8, a gente mostra uma matéria da Amanda Mendes. Ela fala que o relatório indica retrocessos no cumprimento das metas do plano de educação a nível nacional. E o Lions e Rotary impostam novas diretorias. Então, o destaque aí. Na página 10, forte chuva causa estragos também. Lá no município de Três Arroios, em Quatro Irmãos, famílias recebem casas da prefeitura. Na 11, autores de furtos são detidos por populares. Aqui em Erechim, homem é preso com pistola e maconha lá em Aratiba. Tem os classificados do Bom o caderno de variedades e na contracapa, uma ação social. As torcidas se unem para a arrecadação de alimentos e também cobertores. E no rally de estação, dupla paulista vence o Tour Virtual. Para mais informações, basta você acessar o site do Jornal Bom Dia www.jornalbondia.com.br. Agora 10 horas e 34 minutos, vamos ver como é que fica o clima para o dia de hoje. A previsão está indicando predomínio de sol, apenas com pouca variação de nuvens. A noite deve dar uma esfriada a 6 graus Celsius nesta quinta-feira. A previsão aí então na sua tela não tem chuva para o dia de hoje. Eu vou abrir aqui, vamos ver quem está nos acompanhando. A Cheyenne Babinski está nos assistindo. Bom dia, muito obrigado pela sua companhia também, a Helena Alman. E eu vou pegar o jornal impresso aqui do Bom Dia, lembrando que já está nas bancas a edição desta quinta-feira para você adquirir, sempre com muita informação importante aqui da nossa região. Hoje, a partir do meio-dia, o Leandro Zanotto vai estar apresentando. O Bom Dia Notícias, com mais informações aqui do Alto Uruguai. Eu retorno amanhã, sexta-feira, a partir das 10 horas da manhã. Você é convidado a acompanhar. o um minuto bom dia. Um ótimo dia para você. Até mais. Tchau, tchau.